Não sei se deixo isso aqui assim, ou se eu troco o calção por um jeans. Olá pessoal, tudo bem convosco? Agora eu vou fazer a minha make-up e estamos para sair, vamos à praia do Coça. Eu ainda não comi, depois vou comer. Então é isso, agora só vou fazer minha make-up porque eu fiz o skincare muito rápido lá na casa de banho. Aqui a tirar fotos, vamos sair daqui a nada, mas eu quero mostrar para vocês algumas outras coisas. Eu coloquei essa pulseira aqui, que trago desde ontem, essa conchinha todo fato de banho, essa camisa sobrepor, e deixei meu cabelo solto, prefiro deixar ele solto. E assim, tava a tirar fotos. Vamos lá, chega de foto, vamos. Temperatura aqui. Do nada, está chovendo. Estamos na praia do Coça. Vocês sabem, sempre que eu venho para Belém, passamos daqui. E amanhã, como sabemos, que aqui estará full estoque de moçambicanos, de não sei quem. Tipo, estará muito cheio aqui porque é dia 30, muita gente vai querer vir para aqui tirar foto e tal. Então pessoal, agora estamos aqui na praia do Coça, vamos tirar algumas fotos. As fotos vão sair escuras, não dá para ver bem. Então eu provavelmente vou repetir esse outfit aqui, né, que é esse biquíni, que é esse fato de banho aqui, que é fazer um new post lá no Instagram. Então é isso, me sigam no Insta e agora eu vou ficar contente da praia. Família aí? Tava chovendo, molhei. Nós chegamos a casa há aproximadamente uma hora e meia. Estão a arranjar carro porque a bateria morreu. Vocês tentamos jumpar, mas não aceitou. Tentamos também mudar de bateria para ver, mas quando colocamos no outro carro, vimos que não está a funcionar. Então, depois aqui fomos à praia do Coça com um dos carros e esse outro branco, né, ficou. Então, vou mostrar para vocês mais ou menos de longe mesmo. Esse carro aqui que a bateria morreu. Esse aqui. Mas eu não vou aproximar para mostrar para vocês e tal, porque não vou ajudar em nada. E agora nós estamos para almoçar, vamos já estar pronto. Eu vou mostrar para vocês um pouco a mesa e tal, e depois veremos o que vamos fazer. Estamos a pensar em voltar à praia. Eu quero encontrar um amigo
né? Não é próximo, mas eu quero encontrar um amigo que tá aqui. Minha amiga também tá aqui, Angela, apareceu num dos vlogs de... num dos vlogs, mas... Então, eu não sei vocês se eu vou conseguir, porque a Angela chegou hoje, então provavelmente vão descarregar coisas, relaxar, ficar em casa e tal. Porque amanhã eu duvido que a gente vê, porque amanhã o dia vai ser mais chill, não? Vai ser só acordar, ficar no quarto, ir à praia. Bem, tem que baixar para poder apanhar a letra toda. Pessoal, estamos a sair agora, estamos a outfit. Se eu for adquirir esse outfit aqui daqui a uns dias, não julguem. Mas eu tô dessa t-shirt, né? Essa camiseta é bem oversize, que eu gosto. E esses calções jeans pretos. Aqui tô com a minha pulseira, que ela tá uma baixa, né? Aqui tô com essa pulseira aqui, meu cabelo, não arrumei, não vou, não pretendo. Só puxo um gloss mesmo, minha cara tá bem podre, vocês. Porque eu fiquei acostilada ali na cama e eu não tomei banho. Ah, você tá aqui, eu tô pra fazer o meu cara ali, apanhar no ar. Meu outfit. Mandar a mesa, eu e a China, que é para o pequeno almoço amanhã. Não vou mandar tudo, vou mandar algumas coisas só para diminuir trabalho, diminuir coisas logo de manhã, porque fazer muitas coisas de manhã também dá uma preguiça por ser muito cedo. Terminamos, pessoal. Deixamos assim, só colocamos o essencial, chávenas, pires, colheres, chá, essas manteiguinhas ali, chamo, chave, né, que é para sumo, né, vamos repor este sumo. Desculpa não ter gravado nada logo cedo a me preparar. O problema é que estamos sem energia. Ontem eu não gravei o arrumo comigo para o ano novo, que foi muito bom. Vou deixar as fotos, né, antes desse take. Mas já, hoje não temos energia. Restabeleceram no momento que estávamos a voltar. Eu espero que não receba a compra aí por causa dessa música. Mas estamos aqui no canal. Vamos ir para a divisão do oceano e do rio, do mar, do mar e oceano. Yeah, meu outfit. Um cropped crochê da Crochê by Dilene, calções pretos, chinelinho branquinho, é isso, chinelinho branquinho, vou mostrar a parte de trás.
pessoal também a fazer fotos aqui no canal. Já fizemos as fotos. Eu passei protetor solar aqui no meu corpo, que é para poder, né, bronzear. Não sei se vai ser possível, porque tá bem nublado agora. O sol desapareceu. Vou postar as minhas fotos lá no Instagram, provavelmente, porque eu amei aquelas fotos. E agora vamos lá para brindar e vamos voltar. Percebe, né? Aqui é mar. E do outro lado, onde eu mostrei as ondas nos clipes, é o oceano. Então, aqui é água salgadinha e tal. Ele é bem bonitinho. Oh, tudo bem chique, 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 chique. A maré já tá subindo, porque nós estamos sentadas ali. E a maré tava bem baixa. Então, yeah. Agora eu tava fazendo foto de minha irmã aqui, quando ela lia um livro. Tem uns menininhos aqui, não me importo. Acho que não vão conhecer meu canal brevemente. E é isso. Se inscrevam, ativem as notificações. Eu vou fazer todo o vlog de viagem, porque amanhã nós vamos para casa. E onde eu não consegui gravar, como eu já tinha dito, onde eu não consegui gravar o início do ano, o Get Ready With Me, por causa da iluminação, tava com problema de energia, EDM tava. Yeah. É isso. É muito organizado. A esperadeira está bem, sem energia para engomar. Pessoal, hoje é o nosso último dia aqui. Eu praticamente não gravei nada. Todo momento estava a aproveitar, tirar fotos, fazer vídeos. Postei um bocado lá no Instagram. Acho que é o único sítio que eu tenho postado bastante. Tendo em conta que teve um dia que eu não postei nada da minha vida. É isso. Agora eu vou me preparar. Eu trouxe umas 3 borbolinhas aqui. Essas aqui. Não sei porquê, né? Vou passar o protetor solar. Pessoal, a ideia é deixar o cabelo solto, mas com laço à frente para ele não vir para frente em nenhum momento. Então, aqui meu cabelo tá cheio de gel, seja. Mas aqui eu vou pentear esse bebê aqui, depois vou puxar meu cabelo. Bom, eu tô pronta, fiz meu penteado, coloquei acessórios aqui, esses 2 anéis, esta pulseira que comprei aqui na praia, esse fio, essas argolas que ofereceram-me como a nova Adriana. Então, só até a China ontem presenteou-me com esses 2 livros aqui da Fnac, né? Ela comprou na Fnac ou pediu alguém para comprar na Fnac. Esse aqui é de Harper Lee, que é Mataram o Cotovia. Cotovia, né? É de ler e de ver o que eu espero. Aqui sempre tem uma notinha que a China escreve. Tem sempre algo. E tem este aqui, que foi um livro que eu pedi, de Rachel Hollis, que é Miúda Para de Arranjar Desculpas. Os 2 livros são versão portuguesa. E esse aqui é como se fosse um manual e tal, que eu estive a folhear ontem e vi que parece ser um manual para crescer, para maturidade, coisas assim. E é sobre. Estamos prestes a matar bichar e quando fomos a comer eu ia tirar, gravar um bocado. E depois vou fazer atualizações da praia ou fazer alguma outra coisa.